trabalhei com história em quadrinhos por uns 15 anos, mais ou menos, desenhando super-heróis, Superman, Batman. E agora artista plástico também, faço pinturas. Eu vim para Santos Comic Con, né? E obviamente aproveitei para passar no Santos e visitar, né? É obrigatório para todo santista. Era o Quarteto Fantástico, né? Só que o Quarteto Fantástico é diferente, tem uma mulher ali, então eu fui inventando um pouquinho. Eu fiz o Gabriel como Superman, né? O Giovanni o mais fortão como coisa, o Hulk. E vou inventar ali, ainda falta terminar, o Ricardo Oliveira vou pensar no uniforme, o Lucas Lima fiz ele meio The Flash, vamos ver. Ótima, né? Eles curtiram, acharam bem engraçado e a ideia era essa mesmo, que fosse uma brincadeira, que a gente desse uma risada e valeu, valeu, foi legal. Ele caprichou bem, que a gente ficou bonito. Não precisou de muito também, né? Não precisou de muito também. O modelo ajuda também, né? Pedi o Samurai, né? Que agora tá o cabelo de ladinho ali, agora tem a versão 2.0. A galera tem que ver, parece o Hulk, o João. Sacanagem. Hulk mais. É desenho. Entendeu? Isso aí vale a criatividade, ficou bacana pra caramba o desenho, gostei. Hoje em dia é uma honra, né? Fazer parte aqui, participar, conversar com os atletas. Um sonho de criança é realizado.